Ó, pessoal, a minha dúvida seria essa daqui. Eu coloquei deixa eu até voltar aqui para vocês verem. A versão que o colega pediu aqui, ó, 4.2.16. Eu fiz a instalação dele. Ó, já deu, deu desconectado aqui. Deixa eu ver se foi os cabos. Pronto, é o cabo. Mas ele tá lá, 230 metros. E aqui no mapazinho, ó, não aparece mais o mapa. A versão que tava lá era aquela ponto 20, né? Agora vamos tentar aqui aí mais um. Ah, agora apareceu o home point, tá vendo? De onde? Do mapa. Agora aqui apareceu a questão do mapa. Vamos ver agora se vai. No signal. Go home. Ó, tá aí, pessoal. Ele deu go home a 200 e tantos metros. Vou tentar cancelar aqui. Stop going home. Pronto. Vou ver onde é que ele tá aqui agora. Então, vamos voltar aqui. Pronto, esse aqui é um hospital. Eu queria até mais pra frente um pouco. Vamos lá, vou ligar o modo esporte. E vamos ver se ele vai. Só que a questão às vezes é o sinal do Wi-Fi, né? 2.4 GHz, né? Anteninha aqui. Já não tô. Já perdi o sinal aí. Não, gente, já perdeu o sinal. Trezentos e cinquenta e seis deu go home. Deixa ele voltar. Então acho que não adiantou muita coisa não, viu? Low battery warning. Bateria também já avisou os 35. Já tô vendo ele aqui, vou cancelar. Stop going home. E vou cancelar a gravação também.